Olá, olá, amigos. Olá, Giovana. Giovana, que o promotor público o Deltan Dallagnol, ligado à Operação Lava Jato, aí, a toda essa estrutura da Operação Lava Jato, gosta de fama, gosta de dinheiro e gosta de poder, isso todo mundo sabe. E aí eu vou ser muito sincero. Ele não é nada diferente da imensa maioria das pessoas, que dirá, dos membros da Justiça, que são bem mais comuns e talvez bem mais vaidosos do que a gente possa imaginar. Agora, uma coisa chama a atenção na atitude dele ou naquilo que ele tem sido acusado nos últimos dias, que precisa ser verificado não só para este caso específico, como para todos os casos associados aos membros da justiça. Essa história de dar palestra e de ganhar dinheiro com palestras em cima de uma operação pública, portanto, o interesse privado se sobrepondo à lógica pública, <laughs> isso precisa ser observado com muita atenção. em muitos outros membros do que se convenciona chamar de justiça nesse país. Basta olhar, e vamos começar por ele, para o STF. Até dono de universidade existe dentro dos 11 ministros que compõem o STF. Este contrata seus amigos, seus pares, os políticos que investiga, as pessoas com poder e etc, etc, etc. No Brasil, desde os anos 30 do século passado, obras da sociologia já davam conta de dizer o quanto o brasileiro não tem a menor capacidade de separar os interesses públicos dos interesses privados. E isso, definitivamente, no último século, a gente pode até ter tentado combater ou aprimorar, mas vencer isso, definitivamente a gente está longe de vencer. E o mundo, o universo da justiça, é infinitamente pior nesse caso ou nesses casos. Do que, do que quaisquer outras organizações na sociedade. Olho na justiça, a gente tem muito o que aprender com ela. Avança a democracia, avança.